Meu nome é Arnaldo, sou gerente geral da The One Halidaison Curitiba. Vou apresentar a família Softail. Como o nome diz, a suspensão traseira é oculta e extremamente suave, trazendo um conforto e estabilidade para a motocicleta e sua ciclística. Nas Softails também são montadas com um câmbio de 6 marchas, sendo que a sexta é overdrive. Assim facilita tanto a pilotagem na estrada quanto na cidade. E com isso, a sexta marcha faz com que a moto seja extremamente econômica. Toda a família Softail, ela utiliza o FOB, ou Keyless. Ela não tem a necessidade de chaves. Toda Softail já vem com ABS de fábrica, assim facilitando a sua frenagem e sua ciclística na hora de você frear sua motocicleta. As Softails já vêm com plataforma, ou seja, substitui a pedaleira tradicional, trazendo maior conforto e estabilidade para seu piso, você podendo assim modificar a sua posição de perna durante a sua viagem e com isso você descansar. No comando de marcha, ela tem 2 pedais. O comando para acionar a primeira e o do calcanhar para acionar as demais marchas, assim trazendo maior comodidade na sua pilotagem. Sempre vem de fábrica com 2 assentos, um para o piloto e o outro para o carona. E eles são destacáveis de forma individual. A família Softail é composta hoje no Brasil por 4 modelos. Iniciamos com a Deluxe, que é uma tradicional modelo vintage, com pneu com faixa branca, um monoposto bem confortável e já uma sela menor para o garupa. A Softail tem a Fatboy em suas 2 versões. Uma versão Special, que vem com a pintura Dark, que já tem características mais escuras, uma pintura mais customizada, sem tanto cromado, sem tanto apelo ao cromado. Na Fatboy tradicional, ela tem em seu estilo toda a tradição cromo da Harley-Davidson. A Heritage Softail vem com características fantásticas de fábrica, ela já vem praticamente completa. Ela já vem com bolha ou windshield, faróis auxiliares, CC bar, já para o seu carona ter um grande conforto e segurança para o piloto, uma boa sela para o próprio piloto, vem com alforges já pronta para seguir viagem, ou seja, você já tem uma opção para guardar suas coisas em viagem, com segurança. Remontando a época clássica da Harley-Davidson, ela já vem com características vintage, com pneu faixa branca e cromados.